Olá, educadores! Esse é o tema 07, né, da unidade 02, último tema da unidade, finalizando essa questão da rotina de estudos do aluno, tá? O tema 07, técnicas para estudar melhor. Primeiro, você vai ter que averiguar com o aluno quais são as técnicas que ele usa. Não é o método que ele estuda, quais são as técnicas. Ah, ele faz resumo, fichamento, se ele sublinha, se ele faz marcações, enfim. E aí, eu geralmente faço algumas ponderações, né? Eu sento com o aluno e converso. Olha só, tem a técnica que você pode fazer o fichamento, né? Só que aí a gente vai desenvolver o fichamento mais tarde. Você pode fazer marcação, mas se o material é seu, se for livro da escola, não pode fazer marcação, porque tem um colega que vai usar o livro novamente, né? Se for escola pública, geralmente o livro passa para 2, 3 séries depois. Se for particular, também não é bacana fazer riscar o livro, porque você pode doar para alguém que precisa, então, né? Mas se for um material fotocopiado, né, seu, enfim, ou for um livro seu que você vai utilizar, que você não vai doar para ninguém, você pode fazer suas marcações à vontade. E aí eu estimulo, através de um texto, para desenvolver a técnica Pomodoro. Como é essa técnica Pomodoro? É uma técnica que você estuda em blocos de 25 minutos e descansa em 15 ou descansa em 30, e fechando um ciclo de, no máximo, 1 a 2 horas ali, tá certo? E aí ele vai ter que desenvolver essa técnica, né? Estudar em casa, você fomenta que ele faça isso em casa e depois ele dá o resultado para você. Outra técnica que não é uma técnica bacana para estudar, mas, né, para aprender, mas uma técnica para você memorizar, é os mnemônicos. Eu não fomento que você estimule o aluno a decorar, não. Mas a gente sabe que, quando, geralmente em direito tem muito isso, que eu sou professor de concurso também, em direito, em física, a gente tem as fórmulas. Então, tem coisas que a gente realmente não tem que aprender para o que serve, que isso é que é estudar, mas também tem que decorar, né? Por exemplo, eu tive um professor de geografia, né, que ele brincava sempre, ele falava assim, a diferença de latitude e longitude. Aí o professor, qual a diferença de latitude e longitude? Eu era sétima série. Aí ele falou assim, olha, latitude lembra latido, latido lembra cachorro, cachorro anda na horizontal. Decorei, acabou, não tem pra onde correr. Por mais que eu saiba a teoria, mas eu não sabia atrelar um ao outro, na hora confundia. É igual aquela fórmula do deslocamento de espaço, né? S igual a SO mais VT, eu cito até no vídeo deles. E aí eu falo também nesse tema sobre a sala de aula invertida, através de... Os textos são todos retirados de sites de notícias, sites, claro, renomados que eu li, revisei, observei, para ficar mais acessível para a linguagem do aluno. E aí tem um site, né, que fala sobre sala de aula invertida de uma forma bem sintética. Mas, no seu material de professor, tem um texto falando sobre sala de aula invertida. Isso no início do material didático, do guia didático, no caso, e também nesse tema, também eu tenho um texto para vocês lerem. E aí, tem uma questão para o aluno refletir sobre a sala de aula invertida, e eu deixo uma atividade para que o aluno desenvolva em casa. Ou seja, ele começa a compreender o que é a sala de aula invertida. Ah, mas Matheus, eu já estou aplicando isso desde o início do curso que você falou que era para aplicar. Sim, tudo bem. Mas o aluno, ele tem que ter a consciência de como desenvolver isso na sala de aula invertida. Alguns alunos, quando eu apliquei essa tarefa, na outra aula posterior, chegaram, professor, você está trabalhando com isso aqui com a gente, né? Eu falei, é. Eles perceberam. Então, ex-alunos estão antenados. Então, o aluno que estiver antenado vai perceber. Quem não, você pode falar, não, olha, o esquema que a gente trabalha aqui é de sala de aula invertida, ou seja, você tem acesso primeiro ao conteúdo, a gente fomenta que você tenha acesso ao conteúdo, você analisa o conteúdo, depois você pega esse conteúdo e traz para a sala de aula respondido, ele pensado, ele analisado, e aqui a gente gera o debate. Então a ideia é essa, que o aluno já comece a atribuir sentido ao que ele está estudando, tá certo? Então a gente finaliza assim a unidade número 2 com o tema número 7, e a gente vai começar a unidade número 3 com o tema número 8, que vai ser fontes de informações e seus tipos. Até o próximo tema. Tchau, tchau.